Olá a todos, hoje vamos fazer o unboxing desta caixa para computador Blizzard 200 da marca Husky Gaming. Ela tem esse formato de soundbar, deixa eu ver aqui. Possui pads emborrachados, um acabamento um pouco mais minimalista e RGB. Então vamos lá. Já tinha aberto brevemente aqui. Certo? Opa! Então aqui já veio um pequeno adesivo e manual. Manual e informações técnicas. Então aqui temos a caixinha. Ela é bem acabada, material muito bom. Acho que aqui é o LED. É emborrachado, os pads. Controlador de volume. E aqui temos uma entrada P2 e USB, acho que vai ser para alimentação. E é isso, vamos ligá-la. Ok, então tudo instalado já. Aqui vamos testar então a caixinha. Aqui aumenta o volume. Pelo que eu entendi, este LED, ele é modo respiração, não tem como mudar as cores. Então ele fica assim, com um fundinho. Eu achei bonito, delicado. Como eu disse, o acabamento é muito bom. Ele tem um acabamento muito bom mesmo. Vamos testar. Então está sendo captado pelo som do meu celular. Esse é o mínimo. E vamos colocar no máximo. Bem limpo o som. O LED vai mudando de cor. Creio que esse é o meio. Muito bom o produto. De entrada. Então, para comparar, eu tenho caixas de som do meu computador. Eu vou mudar aqui, para vocês verem a diferença com uma caixa que tem subwoofer. Essa é a caixa com subwoofer. Ela tá em 20 de volume. E agora eu vou colocar essa aqui no máximo para ver a diferença. E é isso. Espero que tenham gostado e auxiliem a vocês numa próxima compra. Mas entre as opções de faixa de preço de 100, 120 reais, 150, eu achei esse aqui o melhor produto. Tem outras da Husky, mas eu achei esse aqui mais bonito, faz mais sentido para o meu setup. E é isso. Bom, olá a todos. Eu voltei depois de 2 dias de uso da caixinha, o volume que tá no máximo, para constatar um certo incômodo que eu senti com essa caixa. Ela está saindo um barulho, um certo ruído do fundo, e eu tinha lido que poderia ser por conta do cabo USB de alimentação dele estar ligado na saída USB do computador, mas não está. Eu liguei agora aqui numa saída USB de fonte celular, então ele está numa alimentação independente. Eu vou deixar aqui para vocês observarem este ruído. Então vamos lá, ó.
Então é isso. Ele apresenta esse certo ruído. Se isso for te incomodar, pense nisso. Pelo que eu vi, a outra caixa também dessa marca apresenta esse ruído, outra caixa de entrada. Então pode ser algo comum nessas caixinhas, nessas subwoofers de computador. Mas como eu disse, pelo preço, pela faixa de preço que está proposto, eu achei até ok, é um barulho que incomoda mesmo, mas era de esperar algo assim do tipo. Outro ponto que eu gostaria de destacar é que ele poderia ter vindo sem este cabo, assim. Ele ter aqui a entrada USB e a saída de áudio, para você poder ligar outros cabos e ter um cabo maior, né? Mas é só isso. De resto, pela faixa e pelo acabamento e design, me surpreendeu bem. Beleza? Um abraço a todos.